Bom dia e bem-vindos no site Recettes Pas Bête. Para começar, um grande obrigado a todos de nos seguir neste canal. A gente vem de ultrapassar os 2000 aderentes ao canal. Outra vez, um grande obrigado a todos para nos seguir. Hoje, a técnica para montar as claras em castelo. Para isso precisamos de uma pequena tigela, uma grande tigela, um batedor elétrico, como ingredientes 3 ovos e uma pita de sal. Vamos passar à realização. Para começar, vamos pegar o ovo e os quebrar assim por cima da grande tigela onde a gente quer montar as claras em castelo, e vamos passar a gema assim de um lado para o outro, e depois vamos meter a gema na pequena tigela. Depois vamos meter de lado as gemas, se a gente quiser para outra receita, e vamos pegar assim o sal e vamos meter uma pita de sal por cima das claras. Depois vamos pegar o batedor elétrico e vamos metê-lo assim no meio da grande tigela, vamos ativá-lo devagarinho e vamos subir a velocidade devagarinho também. Quando o batedor elétrico está ativado e que estamos a bater as claras, vamos assim dar voltas com a grande tigela, e quando as claras estão bem, começam a estar batidas, vamos pegar assim integralmente as claras. Vou ativar o batedor elétrico, mas vou cortar o som para não ser desagradável, para bem mostrar. Cá está, as nossas claras estão em castelo, até podemos meter ao contrário, assim, bem rijas. Se você gostou do vídeo, mete um pequeno like neste vídeo, também pode se inscrever ao nosso canal, todos os comentários são bem-vindos. Até breve no site Recettes Pas Bête.